A pôr a pistolinha. Galera, vou dormir. Ai, mas quem que acertou aí? A boca de novo, 37, né? Só deitar no meio do mato, que boca. Lá na linha do trem. Olha aí, Luiz. Vai ajudar o seu.
matando, velho. Morreu, tava mesmo. Tava em cima. Agora quer me tirar da ruína, lazarento.
Juba? Cortei a juba dele, cara. Tá muito grande. Cortei a tua também, Lincoln. Muito grande. Barbeiro agora. Bem que eu já te vi, Nico. Ó, o Juba saiu, vai entrar e vai entrar no mesmo lugar, quer ver? E foi ligar o pendrive. Saiu fora, não quis ficar jogando mais. Quem? O corredor ali, o Hulk lá, cá. It's my game was been hanging, I couldn't move. Ah, não, que foi? Não foi ele que saiu, pô? So, working.
Ooh, la la la, I love you, baby. Aí queria pegar alguém lá na ruína, cara. Peguei. Pegou a ruineira lá? What are you saying that I'm a gay? Not nice if you want to talk to me like that. Ele ia pegar o link, acho que uns 18, 20 metros ali, tá do ladinho. Me tirou do meu ninho, filho da... Rapaz, errei tudo!
Ô, Lincoln, seu corno. Já falei pra vocês que o Lincoln ele é um. Puta merda, Lincoln, agora que eu ia matar. Segunda vez que tô querendo matar o cara e me mata. O Lincoln falou pra um cara esperar ele jogar, ele lê. Ele lê duas folhas do livro do São Cipriano lá, cara. Ele vem jogar. O camarada fica correndo o mapa, velho. Eu aqui me querendo matar um a 300 metros de distância. Dá raiva, né? Nem vi quem que eu matei. Quem que eu matei aí, ó? Eu queria pegar o pai aí, se fodeu. Ai, ai. Pai, eu vou desistir de tentar matar aquele cara. O invisível ali? Não, no outro lado. Toda hora que eu tento matar ele, alguém me mata, velho. Aí ó, demorou, mas consegui. Rapaz, morri três vezes tentando matar o cara. Enfiou um vibrador no toba dele lá. Ajudou, filha da puta, pra pegar um. Ele pegou limpo. Ô, limpo. Limpo lazarento.
Puta que pariu, velho. Ô, bicho do caralho. Porra, foi formiga lá no meu cantinho, maldito, cara. Vai fora, filha da mãe. Tá lá no farol, maldito aí. Quer pegar esse diabo? Tá lá no farol, só uma coisa. Nossa, entreguei esse lasanha aí. Tá com piroca. Ah, esse aí, ó. Tá matando esse lasanha. Tá lá no farol. Maldito. Falei pro outro, cara. Ô louco, pistolinho de longe. Você sabe que pega. Sim, mas aí é desacato. Nem vi que me matou. Ah, viu o demônio agora, pô? Lá não, aconteceu. Carrega três granadas, cara. Ô, louco! Você viu ali? Quem tá com tanta granada assim, pô? Quem tem tanto. Morreu 10 vezes e cagou na jogada do monte. Não sei que o cara gosta, o cara fica correndo, estragando, sendo que a distância, o cara faz esse tipo de merda aí. Tirar a mina, tirar as coisas, o cara para de jogar. Gente, eu tô saindo aí. Fala pra vocês aí. Falou! Boa! Você vai jogar amanhã, Monteiro? Amanhã eu não sei. Acho que vou jogar o.
Eu aviso no grupo aí, fica ligado aí. O Lincoln não pode falar, cara, porque a mulher dele que tá dormindo. Se ele falar, ele sabe que ele apanha. Aí, boa noite pra vocês aí. Uma semana a todos. Benutze Granate!
Zimmer hier.
Thank you.
Unterstützung!